um pouquinho sobre o cenário atual. Como está o nosso dia a dia? Como nós estamos enfrentando os desafios que a cada dia nos surpreendem e que devemos enfrentá-los sempre de cabeça erguida, da melhor forma possível. Então, desejamos a todos uma ótima tarde e seja produtiva para quem aqui está. Falando sobre o objetivo da palestra e os desafios para os novos tempos. Para os agricultores, palestra aqui em seguida nós prosseguiremos. Veja o Sicoob, cooperativa.